mentira! Thank you.
fechado, nigga. Não, é fechado com ele. Aí eu escuto, vai lá. Direito, desculpa. Desculpa, tô ali, desculpa. Entra direito. Só ganhar. Oh, sai, bate com a mão. Ramelou, né? Não, ramelou. A batida. O cara tá sentindo o carinho pra jogar. Acaba o que você vai jogar. Vai lá, Thank you.
Aí, amanhã eu vou pro Cio, tem foto, tá bom? Nossa, mano, eu não quero assistir meu caso. Excelente, moleque! Kaique, vem demais, hein, Kaique?
Thank you.
Yeah.
horas é daí? Gordo!
Vai, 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 vai
Não, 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 não
para aí! Conseguiu pegar uma bola com o copo nem alguma coisa? Ei, cara, joga bola logo, Guilherme! Obrigado! Serve 21 demais? Vai, Salabão! Vai, Salabão! Vai! Vai! Vai, briga, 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 briga.
o seu. Tia, tá filmando, hein? Faz as fotos. Você tá linda, amor. Tá fazer álbum? Filmando. Ô, peraí. Peraí. Ela vai tirar de vocês agora, calma, dos meninos. Na bandeira lá, professor. Na bandeira lá. Vai lá na bandeira. Vai lá na bandeira. Na bandeira. Na bandeira lá. Eles que trouxe as menininhas, né? Por isso que eles querem lá. Peraí que o menino vai entrar lá, Joe. Arruma direitinho isso aí. Seu boné vermelho não tá combinando, tá? Tá vendo que não é o cara jogador caro, não olha pra foto, hein? Ai mesmo. Não, ô. O outro pegou um sorriso dele agora na hora. Já me atirou a minha? Aí, Eu falei, pode ser você capitão.